poder, minha gente. Olha só. Vambora lá que eu vou conversar com a Nelma Medeiros. Vem cá, Nelma Medeiros, que é a presidente da Escola de Samba Primos da Ilha. Tudo bom, Nelma? Tudo bem, Márcia. 25 anos de escola, é? 25 anos, estaremos fazendo agora dia 21 de março. A comunidade está super feliz e contente com esse título, né? Nada melhor comemorar 25 anos com um título no grupo especial. Poxa, que show de bola! Isso aqui é comemoração, minha gente? Como é que foi a festa ontem? Nossa, tá vendo, né? Tá todo mundo ressaqueado aqui. Não, nem olha. Parece. Para com isso. Que acho que isso é comemoração não é só para um dia, não. Teremos mais. A semana inteira, logo. Aí depois de acabar a semana, já começa de novo aí, que é igual o grupo especial. Já tem que pensar logo no enredo. Não, né? Na realidade, a diretoria já está se articulando, porque o carnaval já está atrasado para 2016. Presta atenção nisso, minha gente. Depois de quanto tempo no grupo de acesso, agora para vocês de novo voltarem, vocês já estiveram lá no grupo especial, já, né? Desde 1992 até 96 estivemos no grupo especial. Aí nós retornamos em 2004 e em 2005 como convidadas do grupo especial. São exatamente 10 anos. Né, que permanecemos no grupo de acesso e estamos voltando aí com força total. Vocês estão acompanhando aí um pouquinho da festa de ontem que teve aí, todo mundo feliz da vida, alegre. Eu acho que não tem coisa melhor do que ser vitorioso, ainda mais que trabalha aí o ano inteiro, luta o ano inteiro, com cada capricho, né, para fazer as fantasias, as alegorias, levar a vitória aí no carnaval, né, Nelma? Mas em 2014, a escola foi aclamada campeã do povo. Nos tiraram o nosso título e em 2015 agora... Realmente, o título retornou à escola realmente campeã do grupo de acesso. Então, era aquele grito que estava preso na garganta e ontem foi o momento para que a comunidade realmente pudesse estar comemorando todo esse trabalho desenvolvido. O pessoal está gritando até agora aqui, né? Cadê? Me dá aí. Mestre Sala aqui, o mestre está todo show de bola. Eu adorei esse negócio. Está aqui o troféu, olha só que show de bola. Carnaval 2015, campeã do grupo de acesso A. Está aqui, olha. Vai esse ficar na aqui casa, né? É o resultado de um trabalho, de uma equipe, de uma diretoria, de toda a comunidade. Então, eles estão de parabéns. Eu quero aproveitar, Márcia, agradecer o nosso homenageado, que foi Jander Lemos. Pois é, o homenageado, né, de 2015. Isso, né? Ele que nos trouxe um título. Na realidade, foi um enredo que foi nos presenteado pelo seu coque, a Dona Rosa, do Boi Bumbá Brilhante. Eles trouxeram a ideia e a escola se sentiu assim, agradecida por contar uma história de um artista parentinense, cenógrafo, que está aí no Teatro Amazonas desenvolvendo o seu trabalho. E ele contou a história dele, ele ficou super feliz pela homenagem e ontem esteve lá conosco comemorando. E ele já virou azul e branco, já está lá conosco. Gente, olha, eu quero mandar um beijo muito especial para todo mundo de Parintins. A audiência do nosso programa da comunidade lá é total. Logo depois tem o Agora Parintins com o Tadeu de Souza. Um beijo para todo mundo, os artistas parintinenses fazem bonito no Carnaval do Rio de Janeiro. Então eles têm muita arte, merecem mesmo ser homenageados. Com, né, certeza. E Jander está aí para falar para que realmente ele veio, né, de um artista que veio lá de Parintins, está aqui em Manaus, e foi de um artista de Parintins para o mundo. Então, foi. A Primos da Ilha teve esse prazer de contar a história dele. Já tem ideia para o Carnaval de 2016? Grupo especial, vai Olha, ser uma massa, trabalheira, já hein? Já estamos articulando. A Primos da Ilha vai dar o que falar. Pode aguardar, mas por enquanto é surpresa. São conversas de bastidores. Deixa guardar para não dar ideia para os outros, né, Nelma? Com certeza, com certeza. Então, é a oportunidade da Primos da Ilha permanecer, que o foco agora, Márcia, é permanecermos no grupo especial. Então, nosso trabalho será de formiguinha mesmo, trabalhar já nos bastidores, com toda a equipe, com toda a diretoria, para que possamos realmente desenvolver um bom trabalho em 2016. Mas se depender de vocês, dá pra... tá? Essa Como equipe é que é, é essa show. Animação? Deixa eu ver essa animação aí. Vocês, eles estão virados. Eles tá bom, já vi, já percebi, já. Agora. A pessoa é forte aqui, vai dar dor de cabeça, né? Vai dar dor de cabeça, viu? Eles estão virados, estão aqui animadíssimos. Você precisa ver ali os bastidores. Eles ficam só treinando ali pra fazer show aqui, viu, Nelma? Com certeza. E fica por aqui, viu? Porque ainda vai ter mais, viu? Muito obrigada aí pelo espaço, né, que a escola
está tendo aqui no programa, na TV em Tempo. Nós agradecemos aí. Não, nós é que agradecemos por todo vocês terem... Vocês abriram mão do descanso de vocês aí para poder estar aqui conosco. A gente é que está feliz da vida. Não, viu? Que é isso. Trabalho já começou hoje para 2016. Aqui estamos. Não tem descanso não, minha caboca. Tá certo. Fica aí que eu vou aqui rapidinho. Você que está aí do outro lado, olha só. 3307-3951, 3307-3952 são os nossos telefones para contato. Você liga, participa, faz a sua denúncia e manda mensagem pelo nosso WhatsApp também. Olha só, minha gente, muitos bairros da capital sofrem com a falta de saneamento básico. E como o programa da comunidade também é um programa que denuncia, que cobra e que exige a melhoria da qualidade de vida dessas pessoas, a gente vai lá para o Conjunto Cidadão. Esse problema aí, além de causar mau cheiro, traz muitas doenças. E os moradores que convivem com essa situação há pelo menos 5 anos têm muito o que reclamar, viu? Coloca aqui na tela. O Conjunto Cidadão 5 foi inaugurado há mais de 7 anos. Logo na entrada do conjunto, lixo por todo lado. Quando entramos aqui na Rua do Morador, que chamou nossa reportagem, um mau cheiro já denuncia. Não existe esgoto por aqui. O resultado é este. Fezes saem das fossas que ficam em frente das casas. Seu Durval tem um lanche aqui no local. Diz que à noite fica pior a situação. Vem prejudicando muito meu trabalho. Os clientes somem. Os clientes somem devido ao odor à noite, entendeu? Sem esgoto no bairro? Não tem esgoto há muito tempo. Essa fossa sumidora que colocaram nessa casa que não aguenta, não suporta. A esposa dele conta que para fazer os trabalhos de casa mais simples vira um problemão. Fazer uma coisa que melhor, entendeu? Assim, para jogar para a rua uma água melhor, no caso não muito suja, né? Entendeu? Aí nós precisamos solucionar esse problema. Aqui na rua 220, quadra 327, não é diferente das outras ruas. O bairro todo não foi estruturado para que escoasse pelo menos as águas comuns. As águas do dia a dia que são utilizadas dentro da casa, por exemplo, como limpeza de casa. Aqui, neste trecho onde nós estamos, os próprios moradores foi que mudaram a estrutura da rua. Por exemplo, de um lado, a gente percebe que o meio-fio não foi concluído, ou seja, não tem esgoto no local. Do outro lado, alguns moradores fizeram para que pudesse escorrer a água comum de dentro das suas casas. Ou seja, o bairro que foi entregue hoje, depois de 7 anos, causa problema para quem reside no local. Mais de 100 famílias moram aqui na quadra 327, a última rua daqui do bairro. Mas todas as ruas de cima passam pela mesma situação. Seu João diz que quando foi entregue o conjunto havia limpeza de fossa. Hoje fica por conta de quem mora aqui. A gente limpa, mas não demora muito, fica tudo fedendo de novo, entendeu? A água fica acumulada aí, escorre e não tem para onde a água escorrer. A água, se a gente for jogar água para escorrer na fossa, é rapidinho a fossa enche, porque a nossa fossa daqui é pequena, né? Foi construída pequenininha, é desse tamanho assim. Aí se for jogar água da onde a gente lava a louça, lava a roupa, se for jogar para a fossa, não tem condições, porque é rapidinho. Você pode mostrar a fossa pra gente? Posso sim. Pode entrar aqui. Vamos entrar agora aqui na casa do seu João, para a gente verificar como é que é essa fossa, né, seu João? Isso. E sempre foi assim? Sempre foi assim. Elas já foram feitas. São pequenininhas, olha, para você ver, são pequenininhas. Aqui, quantos litros mais ou menos aqui, seu João? Acho que acaba uns 300 ou 400 litros, por aí assim. E são, aqui é um ponto aqui e ali é o outro ponto, né? Todas as casas são assim. Todas as casas foram feitas assim. A não ser que o vizinho esteja alterado, né? Esteja feito outra maior, mas o padrão delas todos são assim. E quem faz a manutenção disso? São os próprios moradores? É, da manutenção da fossa, ultimamente agora é só os moradores que fazem. Quanto gasta? É de em torno de R$300, porque é o ano. É. Isso não é nem de ano em ano. É de 8 a 6 meses, depende do consumo que você usar, se você usar muito o banheiro, mas é nessa faixa aí, é 8 meses, 6 meses, aí tem que mandar desgotar de novo, chamar o carro-pipa para mandar desgotar. Também entramos na casa da dona Francisca, a mesma situação. Quem mora desse lado daqui, que é o lado direito da rua, consegue ainda colocar um encanamento lá? Encanamento da pia e do banheiro só, da pia de fazer as coisas, agora do banheiro. Vem tudo pra cá e transborda aqui. Na frente da sua casa é assim o tempo todo? Todo tempo, o pessoal tá jogando água e tá escorrendo. A gente tá lavando, escorrendo com a vassoura.
Mas e aí, vai pra onde essa água? Essa água, ela vai ficando empoçada e seca. Nos fundos da casa dela, é a mesma história da casa das outras pessoas. Eles têm que colocar canos para poder escoar as águas que utilizam para lavar louça e limpar casa. Outro problema enfrentado por aqui são as ruas esburacadas. Quem precisa do transporte público tem que andar horas para poder pegar a condução. O seu esposo como é que faz? Que é industriário também, chega de madrugada e o transporte vem até aqui, não? Não venha devido aos buracos das ruas, né? Aí não tem, corre perigo, né? Que hoje que tá bandidagem. A gente viu a solicitação aí para tentar entender como é que foi feita toda essa rede de esgoto aí do conjunto Cidadão. E nós enviamos uma notificação, né? Uma solicitação aí para a Superintendência de Habitação para tentar entender como é que vai ser resolvido isso. Como é que foi feito esse conjunto aí para tentar chegar a um consenso aí, porque não dá para as pessoas ficarem realmente tendo essa problemática toda. Vamos embora morar com dignidade, mas vamos morar direito. Nada de ficar voltando sujeira para dentro da casa das pessoas. E solicitamos também da Secretaria Municipal de Infraestrutura para entender esse asfalto aí, que já está aí abandonado, esburacado, e é uma problemática generalizada de todas as ruas da cidade. Nós estamos em ponto facultativo, óbvio, né? Ontem, hoje e amanhã só vai funcionar os órgãos públicos estaduais a partir do meio-dia, porque o municipal emendou a quarta-feira. E aí a gente vai tentar trazer uma resposta para o pessoal, para os moradores do Conjunto Cidadão, na quinta-feira. São 11 horas e 56 minutos, você que está do outro lado pode ligar para a gente. Tem telespectador na linha do programa da comunidade, Eduardo Asfora. A gente vai falar com a Jéssica do São Francisco, que está no telefone, para falar com a gente. Alô, Jéssica! Oi, Márcia, bom dia. Oi, Jéssica, bom dia, minha filha. Tá em casa curtindo, descansando, é? Estou sim, estou te prestigiando mais um dia. Gosto do seu trabalho, gosto das suas entrevistas, do que você fala. Te acho muito extrovertida, me divirta aqui em casa. Obrigada, Jéssica. A gente está aqui é para isso, viu? Nessa terça-feira aí de carnaval, para alegrar vocês que estão aí em casa, viu? Isso, parabéns pelo seu trabalho. Um bom feriado de carnaval aí. Obrigada, Jéssica. Eu já tô curtindo meu feriado, viu? A gente tá aqui conversando com você e com o pessoal aí do outro lado, já é uma maior curtição. Ainda mais com essa banda toda aqui de ressaca. Epa, de ressaca não. Obrigada, viu, Jéssica? Manda um beijo pra todo mundo lá de São Francisco, tá? Tá, então. 11 horas e 57 minutos. Você que tá aí do outro lado pode mandar mensagem também pelo WhatsApp 98163529. Manda mensagem de voz, manda o vídeo. Faz aquela foto daquele flagrante que só você pegou, ok? Mas agora vamos falar mais de... Aliás, a gente não vai falar, a gente vai ouvir. Vambora ouvir! Vambora ouvir a bateria do Primos da Ilha, a grande campeã do grupo de acesso! Solta! É isso aí, bateria, moleque atrevido! O que a mente cria, nossa fé realiza. Jander Lemos, no meu carnaval, que vai dar sua arte imortal. É show, Primos da Ilha. O que a mente cria, nossa fé realiza. Jander Lemos, no meu carnaval, que vai dar sua arte imortal. É show, Primos da Ilha. No céu, nasceu a estrela, rompendo barreiras, quebrando limites pra sonhar. Foi lá que a brincadeira de ferro e madeira foi como um sonho nessa feita popular. Perfeição divino é o dom da criação. O seu desejo ganhou vida, destino marcado em suas mãos. Com a luz do anjo a lhe guiar, iluminar a sua vida. Revela o cenário multicultural, se rende no teatro, no aplauso final. No ato de amor, poema luz e cor, na arte o coro me despertou. Revela o cenário multicultural, se rende no teatro, no aplauso final. No ato de amor, poema luz e cor, na arte o coro me despertou. Quando a fé mostrou todo o caminho a seguir, o Pai se revelou num belo sorriso a se abrir. É aquela
esperando. Agora reflete no espelho, é sempre a seguir. Veja o sonho do ferro, é filho de Ogum. Confia na... Todo conselho há de se realizar. Manchada em nossa ilha, seremos sempre a ilha a cantar. O que a mente cria, nossa fé realiza. Já derlemos no meu carnaval, que vai dar sorte imortal. É show, pergunta aí o que a mente, o que a mente cria, nossa fé realiza. Já derlemos no meu carnaval, que vai dar sorte imortal. É show, primo da ilha, no céu, nasceu a estrela, o Pedro Bar...